lesson learned. Vocês prestem atenção, estão precisando me ouvir. Ninguém fez vacinação, não sabem se prevenir. Replicaram a transmissão com seus copos de bebida. E meu mano tá doentão com a sua pílula de Benflogin. No futuro terá cura com apoio da prefeitura. Homeopática, alopática, medicação é mágica pura. Sem adiar procura, sem censura. Num espaço mais aberto pra acabar com o que perdura. Preciso debater assuntos como vírus e bactérias. A bioma vai encher vocês com o máximo de matéria. Seus olhos vão doer e a pele ficar amarela. Precisamos de um antídoto pra acabar com essa papo intracelular. Não consigo bloqueá-los, AIDS é o vírus infernal. Olhe bem para esses casos, camisinha não faz mal. Algo intocável é a ferida genital e eu realmente vou citá-los. Vamos aos trabalhos, condiloma acuminado, ebola contaminado, sífilis compartilhado, HIV disseminado, tudo é repassado, nada é por acaso, tudo é descuidado. Sabem quanto eu falo, sabem quanto eu bebo, mas não sabem o que eu contraio. Voltei do bar, tô mais doente, peguei herpes, eu já tive gonorreia, olhando o exame cê percebe. Tô então tomando Maxeve, se puder me cure, baby. Nossa situação é desigual, a minha doença é viral e você tá normal. Não.